Ô pai, o senhor viu, o sorvete que tava aqui, pai? Fia, eu já falei que as coisas aqui em casa tem que saber dividir. Você não sabe dividir, não é, fia? Tá procurando sorvete. Por acaso você dividiu? Pai, não disfarça, não. Quem foi que escondeu o sorvete? Não fui eu. Por acaso foi o senhor,